Ó, tancou, R$2, hein? Cara, os caras não tanca, velho. Rapaz, vamos lá então. Só aumentar o ataque aqui. Beleza, tá lá dentro. Aí sim, rapaziada. Vai vendo. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o França, rapaziada. É o seguinte, tô jogando aqui com mais vídeos de vídeo pra vocês. Finalmente estamos aqui pra fazer o showcase, tá? Do nosso Narutão aqui, lembrando que é o Naruto versão Vale do Fim, de quarto aniversário. E vou mostrar pra vocês o porquê ele é tão apelão, rapaziada, nesse vídeo de hoje. Eu sei que muita gente já sabe desse esquema aí, mas cara, tem que mostrar o tanto que o bicho tá roubado. No caso, na minha conta, como eu deixei ele aqui, o bicho tá passando com qualquer base, cara. É? Não tem quem segure não, na moralzinha. E é o seguinte, antes de começar esse vídeo aqui, mandar só pros Mumps, tá, galera? Dando uma força maravilhosa do canal, tá? Começando aqui então pelo senhor Vanin, pay to win. O Vanin, tamo junto, tá? Fernando Cruz aí, tamo junto, Fernandão também. Tem também o Rafael PC, que no caso é novo membro. Ele, o Vitor, Daniel Bubisman e o Davi Santana, tá? Um só pra essa galera aí. Tem também o Arthur Oliveira, que no caso, um ano e um mês já de membro. Então tamo junto, Arthur. Não é mesmo, né? Valeu pela força, mano. Tamo junto. Tem também o Mike Owen, tá? Que no caso é novo membro também. Mike Owen Salles, é o Mike Owen jogador de futebol, né? É nóis, mano. E também o Pedrão XD, tá? Pra fechar a galera do membros aí. Tamo junto, Pedrão. Valeu pela força. E a galera do canal roxo aqui é o Valmizinho, o Relíquia, tá? Tamo junto. Novo sub do canal roxo aí, tá? Tem também o Mateu H 2300 e o Romulo mandou um sub aqui pro GB92, tá? Então, só pra essa galera aí. Muito obrigado, Roma, mais uma vez, né? Ajeitando o sub no canal roxo. Agora partiu sem muita enrolação. Vou mostrar pra vocês como é que tá o nosso Narutão Vale do Fim aqui, personagem de quarto aniversário. Beleza? Então, como é que tá o personagem aqui no momento? Como eu deixei ele? Tá com 150% do Link Board. Pretendo, obviamente, deixar no 200%, tá? Compensa demais. E quem sabe até o caminho 3 aqui, se eu conseguir a chavinha específica deles. Tá? Lembrando que eu já tenho 20 aqui. Dá pra te bloquear a metade, basicamente, aqui, né? E, cara, é o seguinte, lembrando que no Linkboard aqui ele tem resistência a selamento, rapaziada. Então, provavelmente eu vou colocar resistência à paralisia nas tu dele. Obrigado. As cartas dele que eu deixei no momento aqui, basicamente as 4 cartas dele. E também algumas cartas de Ultimate e Sangue, rapaziada. E essa daqui também que eu acabei colocando aqui, né? Que é a Ultimatezinha do Narutão mesmo, Naruto V1I, beleza? As tuzinhas eu coloquei a Black Vest, que eu tinha acabado de conseguir. Eu peguei a tuzinha do Narutão aqui, justamente lá do Radub Mish. Depois eu vou ter que dar uma arrumada aqui, né? Pra colocar resistência e tal aí. Tuzinho de HP, é só pegar uma de poder mesmo, tá ligado? Uma de ataque aqui, tá bem variada, né? E uma aqui de HP mais uma vez. Então, por enquanto aqui, o rapazinho tá com 100k de HP, ataque 21.600, CP 5.800 e defesa 45, beleza? Agora, eu vou mostrar pra vocês como é que funciona as cartas do personagem. Vamos começar pelo 3 estrelas aqui, que é essa daqui. Aqui já fala que ele vai enviar clone das sombras de Naruto correndo na frente, causando dano, infligindo paralisia e lentidão, o efeito é médio. Vou aumentar o poder ataque e velocidade de movimento do usuário também, o efeito também é médio. E desativar armadilha, rapaziada. E no level 6 adiciona efeito aqui de negar efeito status, né? Se o cara estiver recuperando HP e CP vai perder na hora. Segundo skillzinho é a 4 estrelas, lembrando que esse personagem aqui, por ser de aniversário, eles são diferenciados, tá? Nas skill I. Já vou mostrar pra vocês o porquê, pra galera que não sabe aí, mas creio que todo mundo já sabe. Essa aqui tá level 8, 4 estrelas. E fala aqui que ele vai, digamos que fazer um golpe ali, né? Com os braços embutidos com chakra ali, causando dano, que ignora resistência nas naturezas. E vai baixar a defesa do inimigo. O efeito é médio. Vai aumentar a defesa de todas as mesmas mandar também. O efeito é médio. Vai fazer os aliados imunes também, efeito status, imunidade para a galera aí. E também recuperar HP deles por sempre de tempo. Detecta armadilha. Tá, 3 segundos, a área não é tão grande, mas por ser 3 segundos, rapidinho você vai detectando ali. E no level 8, feito passo de médio para longo e a quantidade de HP aumenta, tá? Então aqui já dá pra ver que ele ajuda o time, né? Com imunidade e HP. E agora, tananã, novidade aqui pra nós, que é justamente uma carta com Limit Break, tá? Que eu vou mostrar pra vocês como funciona esse esquema aqui. A minha tá level 8. Primeira coisa, pra fazer Limit Break nela, você precisa de cartas repetidas. Se caso você tirar uma carta dessas aqui repetida, você não sintetiza, tá? Você vai sintetizar só com um sapo, tá ligado? Porque é muito difícil conseguir essas cartas aqui, 2% de chance de drop rate lá, né? No banner dele lá. É o seguinte, depois que você deixar level 8 sintetizada, né? Com sapinho, obviamente. E também no level 70, você vai desbloquear essa parte de Limit Break aqui. Tá? E aqui funciona da seguinte forma, pra você, digamos que fazer mais um, tá ligado? Tipo, você vai deixar o Limit Break mais um. Você vai precisar de uma carta repetida dessa daqui, tá? Que é justamente o que tá pedindo aqui. E também, sem livrinho desse aqui, que justamente tá dropando lá no Summons, beleza? E pra selecionar, lembrando que você pode estar upando a outra carta, por exemplo. A galera tava em dúvida, né? Ah, você não pode upar a carta, tá ligado? Por exemplo, deixar tudo no platina aqui, 6 estrelas, entendeu? Nesse caso que você pode estar deixando normalmente, se eu tivesse outra dessa aqui, por exemplo, é só clicar em cima do Narutão que vai aparecer ela aqui disponível pra me colocar ela como recurso, como material pra estar fazendo Limit Break, tá? E o Limit Break, como é que funciona, rapaziada? Se você fizer Limit Break mais um, que você vai precisar de duas cartas repetidas, a principal e mais a outra, você vai aumentar o poder crítico, vai baixar o CP,
E também, no caso do tempo de recarga, ele vai pra 5 segundos, normalmente ele é 8. Limit break mais 2. Aqui começa a brincadeira, rapaziada. Aqui que fica a diferença, tá? Que é justamente, pra fazer o mais 2, você vai precisar de 3 cartas, fora a principal tudo. Você vai precisar de 4 cartas no total aí pra chegar no mais 2 aqui. No mais 2 aumenta mais ainda o esqueminha aqui, abaixa o CP. O cooldown fica a mesma coisa, porém fala aqui que você tira a visibilidade do inimigo em 3 segundos, tá ligado? Vamos supor que o Hashiramos a visibilidade dele, tá ligado? A raiz. No caso, se não durar 3 segundos, você dá essa skill aqui, basicamente você vai anular a invisibilidade do oponente. Se ele tiver mais de 3 segundos, vai reduzir esse tempo. Vamos supor que o Opto acabou lutando, 10 segundos de visibilidade, você vai estar tirando 3 segundos de visibilidade dele aqui. A Rin, mesma coisa, quando a Rin luta no tatame, se você entrar lá, você vai conseguir tirar 3 segundos de visibilidade dela. Então, meu Deus do céu, rapaziada. Cara, desossa demais, viu? Agora, eu não sei se isso é por hit, tá? Porque essa carta aqui, justamente, é 2 hits. Vamos supor que você fez a Kurama aparecer ali, tá ligado? Aí já tirou 3 segundos. Vai lá, tem o dano também da Bijudama que explode, mais 3 segundos. Então você tira 6 segundos de visibilidade nesses 2 hits. Eu creio que é assim que funciona, então, cara, é muito quebrado mesmo, rapaziada. Até ter sido na conta do Sr. Dias e realmente tá muito quebrado, rapaziada. A Rin não segura mais não, tá? Nem a Rin, nem outro personagem de visibilidade, você chegando no Limit Break mais 2, tá? Então você tirou 3 cartas repetidas. E fora a que você já tem principal, no caso, 4 cartas, isso tá feito na vida, cara. E o Limit Break mais 3 aqui, que é mais quebrado ainda, né? Aumenta ainda mais o poder da carta aqui. E continua, né? Os 3 segundos a menos visibilidade do inimigo e também mais 30% a mais de dano a tipos de ataque, tá? Qualquer personagem full de ataque, ele vai causar 30% a mais de dano contra esse personagem aí, cara. E tem também a ultizinha, viu, rapaziada? Esse ultimate aqui é god demais. Linda, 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 hein, cara? Muito top. A minha tá level 6 já, né? Veio 3 dado pra mim, 51 segundos. E aqui fala que ele vai arremessar um Rasen Shuriken massivo, causando dano massivo, infligindo confusão, o efeito é longo. Vai abaixar o ataque e defesa do inimigo, o efeito é longo. Vai aumentar o ataque do usuário, o efeito é longo. E vai fazer o usuário vencer chave de tempo também. E também vai aumentar a resistência à natureza normal aqui do game. De todos, aliás, mesmo andar, o efeito é médio. No level 8, o efeito passa de longo para enorme. O médio passa para longo e também aumenta o tempo que o usuário fica invencível. E adiciona efeito aqui de resistência na natureza X também do game. De todos, aliás, mesmo andar. Ou seja, todo mundo fica com toda a resistência do game, basicamente. As normais, as X. O efeito é curto. Level 15, o efeito passa de curto para médio, rapaziada. Lembrando também que tem uns últimos detalhes aqui, que é justamente o boost de efeito X aqui. Que conta com o refil cheio, 40% a mais de dano. E também aqui, o usuário vai reviver se caso for derrotado depois de um tempo ali que ele tinha usado a skill, tá? No caso, a Ultimate. Cara, então o personagem completo demais. O cara faz tudo. Detecta, ativa armadilha, pega HP e CP. Cara, na moral, tem um dano muito violento. Tem esse esquema de abaixar a visibilidade do inimigo também. Se o cara tiver com 10 segundos, você vai lá e usa skill. Então, cara, bicho é quebrado demais, rapaziada. Na moral, agora eu parto mostrar pra vocês na prática como é que tá funcionando o personagem em si. E, rapaziada, quem não sumorou achando que o personagem não tá bom, cara. Na moralzinha, tá bom demais. Eu falei pra vocês, eu sei que todo mundo já sabe aí, né? É porque a segunda parte a gente não sabe que vai vir, né? Esse que é o problema. Isso que faz a gente segurar um pouco a Shinobit, tá? Mas, basicamente, cara, tá quebrado demais, tá? Agora partiu, mano. Na moralzinha. Tudo bem. Lembrando também que ele tá com poder muito aumentado aqui no ataque misto. Foi pra 816 de poder. Fih, tá arregaçando aqui. Beleza? E é o seguinte, rapaziada. Foi pra HP 310k, 3 vezes mais, né? Ataque foi pra 30, CP 17k e defesa 90. Na moralzinha, é porque tá tendo um evento e tal, né? De aniversário, por isso que estão com esse poder aqui. Mas com esse poder ou não, o cara já regaça, rapaziada. Vamos lá. Com certeza. Galera, vamos lá então, mano. Lembrando que nós tá jogando solo com ele, tem que ser, né, mano? Na moralzinha. Imunidade aqui, detecta armadilha. Maravilha. O bom é carrega rápido demais, né? Você fica mais tranquilo nessa parte também. Vamos deixar a armadilha aqui, beleza? Pra não ser aqueles ventilador lixo lá, né? Olha isso aí, rapaziada. Olha a rapidez que você consegue limpar no caminho aqui, velho. Na moral. Lembrando que tem isso aqui também, cara. Deixa eu armadilha, tá? Olha isso aqui, mano. Olha essa área, velho. Cara, galera, que tiver limit break de 2 pra cima, meu Deus do céu, tá feito, cara. Com esse personagem aqui, não tem um que tanca isso, viu? Flower Raps não tem quem tanca, não, mano. Beleza, passamos aqui. Aqui tem um Minatão, se eu não me engano. Partiu rebentar aqui já. Aumentou o ataque. Se liga, rapaziada, ó. Ó o dano. Beleza. Aqui, ó, você pode colar o boost nele também. Vai ter que defesa baixa, né? Porque eu usei essa carta aqui. E, meu Deus do céu, velho. Minato já não aguentou, velho. Beleza. Ó, o cara forrou uma casinha aqui, hein? Acho que você me engana, velho. O cara acha que me engana, velhão. Vamos passar aqui, né? Beleza. Pronto, malandrão, velho. Beleza. Mesma coisa aqui. Beleza. Acho que tá mais... Não. Naruto Light morreu, eu ia falar que ele tava do lado ali. E outra coisa, o Minatão só sobreviveu porque ele tá bônus, rapaziada. Senão ele teria ido pra vala na primeira pancada aqui do Mule também, cara. Lembrando que se o cara sobreviver, cara, vai tomar selamento ainda se o cara não tiver resistência, entendeu? Nessa carta aqui, ó. Beleza. Aí, ó, Ips. Não tem condição, velho. Cara, você rela nos caras, os caras morrem, velho. Que isso, mano. De novo, ó. Ó lá. Madarinha. Olha isso aí, rapaziada. Caracas. O cara já foi pra vala aqui, complicou minha vida, eu acho, hein? Beleza, calma.
Beleza, não sei se ele lutou, velho. Lutou não, né? É, beleza. O Madarém ficou viajando ali, tomando orelha, cara. Deblanc a mim tá 8 segundos, né? Então um pouco arriscado pro Potts de ir, mas forte de ir, rapaziada. Os 8 segundos, cara. O negócio regaça mesmo. Aqui tem um Sasuke, né? Rebentar aqui já. Cara, na moral. E outra coisa, o ultimate dele. Apelando pra caramba, então vamos entrar de forma magnífica aqui agora. Aí pra você ver, rapaziada. Ó, na moral. Olha aqui. Aí vos pergunto a vocês, cara. Tá quebrado ou não tá? Fih, olha isso aí, mano. Ainda tem revive ainda. Olha lá, tô com resistência, né? As naturezas do game aí, no caso normal. Todas. É, beleza. Baixando a defesa aqui, ó. Colo bushin. Já era. Nem precisava disso, né, Rin? Cara, muito god, velho. Esse personagem aqui é uma delícia de jogar com ele, cara. Ó, não só ele, o Sass também, tá? Só que o meu só tá sem ultimate. Mas assim que eu conseguir pegar com as ultimate do Sass também vai ser filé demais, cara. Galera, essa partida aqui eu queria furar tatame, porém não vai ter como, beleza? Porque os caras fez o caminho junto com os personagens ali, velho. Olha lá, um já foi pra bala ali. Minatão aqui agora. Minatão bônus, hein, essa semana. E o cara tá com boss violento, mesmo assim não aguentou não, velho. Ó, quesito velocidade agora, hein, rapaziada. Partiu rasgar todo mundo aqui, pera aí. Ó, tem um vagabundo aqui, ó. Aí, beleza. Aqui tem um Itatsan. Tem jeito não, né? Fala a verdade, acho que daqui não tem inimigo não, tem? Deixa eu ver ele na frente ali. Beleza. Aqui tem. Vamos ver se o cara vai dar conta. Ó, tancou. R$2, hein? Cara, os caras não tanca, velho. O Matazão até falou pra mim que ele pegava e matava. A mim não tava upada. Tava level 1, velho. Olha aqui, mano. Aí, rapaziada. Pegou, matou, velho. Beleza. Ficar esperto aqui agora, né? Porque vai renascer cuspindo fogo e acho que eu morri, hein? É, eu tive que lutar, rapaziada, tá? Infelizmente, eu tive que lutar. Eu não queria lutar, não. Porque, digamos que o Hashirama ia, né? No caso, me dá um tapa na orelha ali, né? O meu inferno tá sem carregar ainda, tá? Cara, acho que vou entrar. Quer ver? Partiu o Mitoluk, ó. Vamos lá, vamos ver o que vai dar agora. Beleza. Ó, pegou na rim. Boa, perfeito, velho. Opa, opa, opa. Pera aí. Opa, ele lutou. É, ainda bem que o Ashford errou. Beleza. Perfeito, velho. Ei, par de graça aí, Vi. Pera aí. Relaxa aí, irmão. Fih, dá pra pegar você e acabou o homem. Só fala isso pra você, velho. Até assim então, cara. Dá pra pegar vocês, fih. Acabou. Ô, seus vagabundos, pera aí, fih. Ô, dá licença. Cura minha, vai. Cura minha, velho. Cura minha. A few moments later. Eu vou ultar nesses caras. Aí, tá louco, velho. Sai de mim, fih. Aí, ó. Olha lá o hit, velho. Olha o tempão que fica aquele hit ali, aquele último, velho. O cara usou a invisibilidade, mesmo assim, tomou por causa do tempo que ficou ultimate, velho. Na verdade, pra vocês, eu passei um pouquinho de apuro nos caras colando na parede, velho. Sério mesmo. Mas, enfim, nada que o Narutão aqui não possa resolver, cara. É verdade. Partidinha agora perfeita pro furar tatame, cara. Vamos ver o que vai dar aqui. É, beleza. Aí, ó, Madarinha, toma aí, velho. Lembra que pula casinha também, viu? Olha pra você ver, cara, o cara não tanca não, velho. Não tem jeito, rapaziada. Ó, tem uma casinha aqui, ó. Ele pula casinha também, quer ver? Ó, se liga. Eu nem passo direto, cara. Não tem como os caras atrasar você por nada, velho. Ah, beleza. O Narutão tá forte, hein? Beleza, deixa eu ele aqui. Lembrando que isso aqui é manipulação, né? O cara não ataca, velho. Olha isso aí, velho. Gote demais, hein? Que a porcaria tá me atrapalhando minha vida, hein, cara. Ai, meu Deus do céu. Beleza. Interessa, mano. Vai tomar uma só mesmo? Ah, pior que não. O Minatão conseguiu tankar, velho. Minatão tá com resistência a selamento, rapaziada. Vamos ver agora se não vai dar conta. Vamos dar uma manipulada nele aqui, né? Deixa eu ver. Cadê ele? Beleza, derrubamos. Perfeito, levantou. Beleza. Vai ser foda, hein? Pera aí. Pegou? Beleza, pior que tá foda, cara. Minato tá trolando como sempre, né? Se bem que esse daqui, deu pra perceber que ele não tem... essa skill, mano. Essa skill complicou minha vida. Eu acho que eu vou voltar nele pra ficar perdendo tempo, cara. Mas se ele tomar... Se eu conseguir manipular, ele vai ser God, velho. Quer ver? Tá vendo? Ele fica usando a evasão dele, cara. É, Minatão, você é chatão mesmo, hein, cara. Ainda mais com bônus, velho. E virou anarquia, rapaziada. Tá vendo, mano? Eu vou ter que lutar nele mesmo. Brincadeira, hein. Meu nome é Minatão, eu sou forte pra caramba, velho. Ó, até cancou bastante, velho. Pera aí, Minatão. Calma, velho. Aí, beleza. Acabou, velho. Acabou, mano.
Aí, ó. Te roubou ele. Nós colo o dano nele aqui, né? Pra dar tempo dele fazer alguma coisa também, né? Vai que dá louca nele. Vamos lá. Aqui, ó, o Hashirames. Ei, mano. Magro, velho. Beleza, pra ele nascer aqui. Não, quem nascer. Beleza, já era. Já era, mano. Cara, é muito. Ó, é muito forte, rapaziada. Só o Minatão mesmo que deu um trabalhinho. Esse Minatão tá com bônus, cara. Você não consegue, digamos, dar muito dano nele. Outra coisa, imunidade dele com invasão alta é foda, cara. Agora eu vou mostrar pra vocês porque que o nosso mestre aqui é mestre em furar tatame, tá? É, rapaziada, vamos lá então. Só aumentar o ataque aqui. Beleza, tá lá dentro. Olha isso aí, rapaziada. Vai vendo. E olha que tinha uma rinha ali, hein? E olha que tinha uma rinha ali, cara. Agora vos pergunto, quem que tá melhor? Ele ou o Narukage? Pensa ele numa ultimate com level 15. Deu 24 segundos seu tanto da hora ali, tá? Aqueles 10 segundos de invencível e o cara arregaçando desse jeito aqui, mano. Vou deixar a pergunta pra vocês aí, cara, na moral. Ah! Então, galera, basicamente esse que é o vídeo de hoje pra vocês aí, mostrando como que esse Narutão tá forte demais, cara, na moral, velho. Versão Vale do Fim. Cara, se essa carta aqui tivesse no mais um, já teria 5 segundos de tempo de recarga, entendeu? E basicamente quando você usa ela, ele fica invencível, tá? E na hora que ele, digamos que vai terminar a invencibilidade, você usa ela de novo, fica invencível de novo, entendeu? É uma invencibilidade infinita ali. Cara, e é muito god, mano, na moralzinha, beleza? Então se eu tirar mais uma dela, eu vou ficar feliz pra caramba, que já fica 5 segundos, já desossa. E cara, Narutão, personagem completo aqui, tá dando muito dano também. Se tiver com Limit Break mais 2, fura a invencibilidade do inimigo, entendeu? Do jeito que tá aqui, já tá arregaçando, então esse é o vídeo pra vocês aí. Mostrando o Narutão em ação aí, Naruto Vale do Fim, cara. Versão da hora demais aqui pro game, tá desossando com tudo, velho. Na moral, quem não pegou aí, boa sorte pra pegar, quiser pegar ele aí, mano. Na moral, compensa demais, viu? Então esse que é o vídeo de hoje, tamo junto, rapaziada, e é nóis, hein? Valeu!